rachadinho, prontinho lá. Vou acompanhar a Madalena agora que ela vai pegar a madeira para acender o fogo. Peraí que eu vou sentar um pouco aqui. Deixa eu ver isso aí no seu peito, Madalena. Inscreva-se, YouTube, canal de Cícero e Madalena. Agora? Agora aqui ela colocou canal YouTube de Tudo Um Pouco, Madalena Ferreira. Entra aí, gente. Chique demais, hein? Chique demais. E agora aqui a visão, mais uma vez que não cansa, da chácara do nosso amigo Josué, nossa amiga Janaína e do youtuber Kaique, pessoal. Quem estiver vendo esse vídeo aí, entra e se inscreva no canal Vida Mineira. São família. Os proprietários dessa beleza aqui que Deus deu, ó. Família Mineira, né, pai? Família Mineira, Família Mineira, isso. Canal Família Mineira. As carpas lá embaixo, ó. Ô, carpa bonita. Matheus pegou uma mãe, você viu? Eu não vi, Madalena que falou. Madalena que falou. Pesou 1,5 kg. Essa já é da que eu sorteio no ponto de cima, Cícero. Já é do pesqueiro. Que beleza, hein? Vou levar na lenha já. A Madalena já tá aqui com a lenha na mão. E eu vou seguir a Madalena porque ela vai... Hoje ela é a mestre cuca daqui da casa. Ué, onde é que o Kaique foi com a lenha? Você foi? Aí atrás. Vai colocar as madeironas maior primeiro, né, Preta? Não, eu vou pôr as pequenininhas. Aqui tá assim. Bom, a outra só Caí, onde é que tá o isqueiro aqui? Oi? Onde é que tá o fósforo ou o isqueiro aqui? Na casa dos outros você sabe como é que é, né? Tá vendo? Tá vendo como é que é fácil? No cantinho a gente fez de bem uma. Palha de milho, bem? Fumaça nem chegou aí ainda, você já tá sufocando? Não. É que desde o dia que eu entrei lá naquele lugar que eu peguei aquela friagem lá que me fez mal. Não sei se eles usam combustível, algum combustível, eu tô acendendo só com fogo mesmo. Só com a palha. Só com a palha, você quer dizer, né? É, sem algum combustível, né? Não sei o que tem ali. Óleo pega fogo, né? Pega. O que é isso aqui? Será que é óleo? A dona Madalena já acendeu o fogo, já tá mexendo nas panelas. Temperar o feijão aqui. Temperar o feijão? Uhum. Daqui a pouquinho o arrozinho já sai. Eu vou ter que pegar uma lâmpada porque aqui tá muito escuro. Pra gravar melhor. Aqui.
Ele pegou uma quiabo. Dá uns 4 quilos, 70 gramas. Vem pra cá, Davi, entra aí. Entra aqui, vem pra cá. A Madalena tá ali, ó. Davi. Vai lá, vai lá, Davi. Tá contando da vida? Vai lá cumprimentar ela. Tudo bem? Gente do céu, pensa numa pessoa amorosa. Tá com saudade, Davi. Olha, ele tá falando que tá com saudade da gente. Vai almoçar com nós? Vocês já, eu não tenho hora não. Com peixe, você já comeu seu peixe? É, em casa não tem hora 10 horas, 4 meia não. Aí. Coisa boa, é coisa boa. Vamos comer um. Eu vamos pegar o senhor. O rapaz, é, Madalena, nós demoramos, ele já almoçou, tá vendo? Pois é. É na roça assim. É, 4 horas, ele almoçou. Coisa boa. É. Eu já coloquei um arrozinho aqui no fogo. Pouquinho, porque tem bastante aqui arroz pra esquentar. Ah, não pode perder não, né, bem? Isso aí aproveita bem mesmo. Você colocou arroz aqui na panela de pressão? Não, arroz aqui, ó. Ah, tá aqui nessa outra panela. O que vai sair aí hoje? Peixe. Peixe? Sim, tá lá, ó, lá congelando o peixe lá. É aquele que pescaram ontem? Acho que foi outro dia. Ah, é? O foguinho tá indo bem, o fogãozinho abençoado, hein? Nem fumaça faz, que bom, né? Dá só uma olhada aqui, gente. Nosso almoço de hoje vai ser com peixe. Olha que beleza. Esse Josué, essa Janaína, Deus fez e pegou a forma e guardou num lugar secreto, viu? Pensa numa família que a gente chega aqui, a gente fica até com vergonha de tanto que trata a gente bem desse jeito. Não é à toa, causou inveja no passado, tentaram separar nossa amizade, mas Deus não deixou. Coisa boa, fico feliz por eles. Gente, aqui nesse pé de planta tem uma aranha ali à espera de alguém para fazer desse alguém uma refeição. Ela fica tão quietinha que a gente só percebe porque tem um olho clínico para algumas coisas. Ela aí, ó. Ali, ó. Puxar um pouquinho mais, ver se não vai granular. Não, não granulou não, olha aí, ó. Tá vendo? Caiu na telha ali, já era. E tem os passarinhos aqui cantando que dá gosto e Deus preparando uma chuva ali do outro lado. Dá pra escutar os trovões, né? Eu acabei descobrindo. Ele nem voou porque o Josué colocou uma cabacinha ali, ó. Que belezinha os dois ali, ó. É, Madalena, você tá dando um capricho aqui, hein? Colocou mais uma tora ali. Um arrozinho, ó, o barulhinho gostoso, ó. Fogão a lenha. Gente, isso aqui eu trouxe pra Janaína. Ela já veio aqui receber, só que hoje ela tá atarefada. Hoje é dia de faxina na casa dela. Então ela deixou a cozinha aqui por minha conta, o almoço. Aí eu trouxe esse presentinho pra ela, que é um cafezinho de Minas Gerais mesmo. Tô aqui de outra região, né? Lá de Conceição do Aparecida. O cheiro é bom. Eu não tomo café, mas o cheiro é bom. E o gosto, eu imagino que seja. É gostoso, Cícero? Mucho. Então tá bom. Fiz uma frigideira pra ela. Mostra a frigideira com calma, pra que ter pressa. Isso. Frigideira. Frigideirão, Su? Tá na cabeça. Cabecinha de lagoano. Mas você é mineira, cabecinha de lagoano. E lagoano tem cabeça bonita também, viu? Meus amigos lagoano, Madalena tá brincando, viu? Sim, liga não, eu amo você.
Não liga não, que é o jeito da minha nega, viu? Ela falou sem pensar. Que se for pra poder pensar pra magoar, eu duvido que ela falaria. Não, não, não fala pra magoar, não. Pede desculpa. Desculpa. Você chora, não. Desculpa, não. Perdão, a vocês, alagoanos, eu amo demais, sabe por quê? Eu vou dizer por você. Perdão, é porque se vocês se sentiram ofendidos. Eu sou filho de alagoano com mineira. E sou feliz por isso. E não vou nem apagar. Eu poderia apagar isso, deixar isso de lado, regravar, mas eu amo vocês, Madalena, também. Sim. É uma brincadeira que ela fez na brincadeira dela, mas não magoou ninguém, não. Com certeza. Vamos lá. Então, e o liquidificador? Liquidificador. Como tá, ele tava guardadinho, tá meio sujinho, mas depois a gente dá uma lavadinha nele, fica novo. Novo de novo. Novo de novo. E umas pecinhas de roupa aqui, que depois ela vai ver pra quem ela vai dar. Exatamente. E nós vamos continuar a nossa refeição. Agora o Cícero vai lavar o alface pra mim, porque eu tô com as minhas mãos quentes, né? E não é legal a gente ficar mexendo com fogo e com água ao mesmo tempo, né? Porque pode prejudicar. E eu quero ser assim, uma velha inteira, né? Pro maridão reclamar, né, gente? Rapaz, toma jeito. Então é isso. Meus amigos, eu vou lavar essas alfaces aqui pra Madalena. E a Viva vai poder picar. Então, antes disso, eu quero mostrar uma coisa. Sabe o irmão Zezinho, daqui de Puyuna? Nós fizemos aquela gravação onde nós fizemos passando pamonha. O pai dele, aquele senhorzinho, que tem um dom maravilhoso de fazer pilãozinho para bater alho, pilão grande para fazer, como é que chama? Aquele vermelho lá? Coloral. Fiz arroz, café. Vocês estão vendo esse canivete aqui? Muitos aí que estão assistindo, com certeza, acho que o papai e o vovô teve um desse. Estava jogado. Jogado não, porque não estava jogado. Sabe a Tereza e o Ademir do Ferro Velho, onde eu sempre estou pegando as coisas, né? Estava dentro de um latão, junto com um monte de ferro retorcido, parafuso velho, que ia simplesmente ser jogado numa caçamba e depois destinado para um forno. Coisa assim. O fumaça está me deixando um pouco. Aí não tinha o cabo completo, tinha só de um lado, que era o lado direito, que era de chifre de boi. Essa parte aqui, ó, tinha só essa parte aqui, ó. Tinha só essa parte aqui, não tinha. Ele fez de alumínio. E aqui era o contrário. Essa parte tinha, essa parte não tinha. Aí ele fez com o fundo do tanquinho de lavar roupa. Olha o capricho. Ó. Olha o tamanho do canivete. Dá pra ficar fundo um bom tempo, não dá? E conversando com ele, ele calcula que esse canivete aqui deve ter acima de 50 anos. Ó. Olha o tamanho. Que coisa mais linda, ó. Olha. Aí agora eu tenho um canivete totalmente restaurado. E ele ficou tão feliz por ter restaurado esse aqui, que ele restaurou um que ele tem certeza que tem mais de 80 anos, que foi do pai da esposa, do sogro, né? Sogro e tio. É, sogro e tio, porque ele é casado com a prima. Então só vou mostrar pra vocês o que o capricho de uma pessoa faz, tá bom? Agora eu vou lavar as alfaces aqui. Tá certo? Agora eu vou lavar minhas mãos, pra mim continuar o trabalho. Sabão de bola. Então vamos lá. Essa couve picada aqui e eu vou refogar ela enquanto o Cícero termina ali de cortar a alface. A panelinha já tá aqui no fogo.
Comprou, guarda chama nós lá. É que isso, Madalena, isso é, é estroque uma vez por ano, cara, 2 anos, 3 anos, entendeu? Sim. Demora, né? E tem muita procura, né, José? Tem muita procura. A cera bem que faz um perto do jeito, mas do jeito tem um mau disco, meu. Se for o disco muito enrujado, não presta? Não, muito enrujado não presta. Não dá certo? Não. Tem que acabar de tirar e já fazer ele. Eu tô cortando aqui, não vi que era vidro. Mas é, é de cortar mesmo. É, eu não vi que era vidro não. Onde você vai colocar esse aqui? O quê? Tá, eu acho. É. Vai, vai cortar o peixe nela ainda. Vai? Vai. Bom, isso aqui já lavei aqui, vai fazer isso? Não, agora é só temperar. Eu vou deixar coberto. Ó. Não sei, se você quiser usar a tábua de madeira, se tiver. É melhor, né? Eu tenho uma certa dificuldade com isso aqui. Mas tem ali, tá de madeira, tem outro jeito aí embaixo, aqui, também ó. Tem. Cuidado aí, essa aí. A minha dificuldade é se aqui quebrar, né? Lúcio canivete lá. O canivete tá pedindo pra cortar. Então, tá. Você usa. Pra lavar aqui, você usa bucha mesmo? Não, eu não uso bucha. Não usa não, né? Não. Mas tá limpinha, só passa uma água, viu, Cid? Fica limpinha. Se passar a bucha, mas tem problema, só passar o lado amarelo, né? O outro é meio perigoso. É melhor deixar. Não tá suja não, só tá mais ali. Não, é quando usa, na hora já passa uma água com pano, já. Você é cedro, Cid. Cedro, né? Sim. Eita, mano, vamos dar uma machada isso aqui, aí cai com as matas aí, hein? E eu sei onde tem, rapaz, isso tá caído já, viu? Bom, agora você vai ter que me ajudar, José. É. As mães aqui não tem. Se você não tem muita intimidade. Pode picar ele em 3 só, filho. Já é. Tá limpinho, né? Tira a água daí em cima não, da. Não, já tá limpinho. Em cima da da tábua aí, filho. Muita água aí. Ah, tá aí, não. Vai, vem cá me dar uma aula, professor. O dia que as mulheres vêm vir lá, vai lavar até. Tá gravando. Tá gravando mesmo. Você é pra você vir, né? É pra você passar vir. De lá. Tem problema. Ensina igual aprender. Essas coisas aqui que tem. Isso aí, esse aqui que é assim, mais pequeno, você pode tirar em 3 só. Mais ou menos aqui assim e aqui, ó. Isso. Ó, esse aqui, aqui tá? Vê? É bolinha, é peixinho novo. Deixa eu. Aí. Beleza. Eu tô vendendo já, porque a ração do peixe é caro, eu tô começando a vender, senão não aguento comprar não. E tem muito, sabe? Tem uns 3 mil ou mais de peixe lá. Ô, oh, coisa boa, não. E foi pequenininho assim, ó, levininha. Graças a Deus, né? Se Deus quiser, no ano que vem, a hora que eu liberar o pesqueiro, essa tilapinha vai estar tudo de quilo. Vamos pescar e. Quanto vai gastar agora? Vai? Quanto você vai gastar agora para fazer os alevinhos? Você falou? Você fala. Você não vai buscar lá em Poço Fundo? Vou buscar mais 2 mil. É 500 real. É 250 real o mil. O levinho de 2 centímetros a 3. Agora, se quiser, uso maiorzinho, é mais caro. Mas aí veio desse de 2 de 250 e ó, você vê, ó. Faz 3 meses e pouquinho, tá lá, tá mais já tá? Então não começa a comprar grande não. Agora o Carlão, meu cunhado, comprou. Pra colocar onde? Ele, ali mesmo. Ele comprou 150 quilos de lá, tudo de 1,5 kg cada uma. E essa brincadeirinha sai quanto? O leveninho é 250 levinho, viu? Sim. É. Agora ele comprou 150 de 1 kg a 1,5 kg, 1.500 conto. Já tá grandão, né? É, já tá grandão. Não mas de jeito de sortar, já começar a pescar pra comer. Mas tem gente que prefere assim, assim, você acredita? Acredito. Não sei porquê, mas tem que prefere mais pequeno assim, ó. Será que é mais saboroso? Ah, é muito mais. É 99% mais saboroso, né?
É que o grande, é barra, é lodo que eles pegam, né? Pequenininho é só ração. É, inaugurando o canivetinho. É, graças a Deus. Ficou bom mesmo? Ficou bom, ô. Pelo amor, eu tô com medo de pegar na lama no meu dedo aqui. Misericórdia. É. Nem é bom pensar. Olha, pessoal, vendo aqui, ó, dá uma olhada, tem que ser na casa de Josué essas bênçãos de Deus também, né? Pois é. Agora vai pro tempero, mano? Vem aqui. Só um minutinho. Vai virar a câmera aqui. Eita, nós, hein? Olha, é gosto. Esperando ali, quando o Madalena tempera, eu vou lavar a tábua. A tábua fica limpa, você ir na horta lavando ela, não... Ela não estraga, né, Jesus? Não, não fica nem com cheiro, não fica. O certo é não colocar sabão, né, Jesus? Você põe limão? E o limão eu acho que tá raro, viu? Tá. Mas você põe? Põe sim. Quando tem, põe. Mas eu vou ver se pegar no sol, José? Eu vou ver se eu acho os dois pra você ali. Não, põe a NP no caetinho que elas podem. Põe no sol, a trinca. Ah, tá. Acredito? Acredito. Você tá falando, tem experiência, né? Não tá tão quente. Até é bom que não esteja muito quente, não espirra, né? É. Ficou bom, José. Eu vou comprar um outro critério, José. Você não dá mais nada. Deixou de... E era de uma câmera, antigamente uma câmera mais leve. E eu usava ele nela. Agora essa é um pouquinho mais pesada. Então ele caiu e comprou um banheiro com o celular. O celular é levinho, né? De 1,5 metro também. Então é levinho, então assim não tem problema. E serve até pra pôr aquela câmera que tem no carro, onde chama. Que passou a melhorar. É, quer saber se eu tenho um 4x4. Rapaz, pra gente é uma máquina, você tem nem ideia também. Você teve uma, né? Quem teve uma? Quem tinha uma? Uma. A G? Eu vi o Liz, meu primo tem uma, é uma verde, azul. Ah, sim. E ele falou que não veio dinheiro nenhum. Agora o Carlão, meu cunhado, ele tem uma lá, uma que ele tá lá para arrumar ela agora, é aquelas 1,8, parece a pontinha, né? Isso. Isso, madeira. Tá bom. Virar fritar, né, gente? Depois eu mostro para vocês. É, o peixe já tá começando a ficar no ponto. Olha que beleza, gente. Coisa boa. Fogão a lenha, não tem coisa melhor para fazer comida, viu? Mostra aqui, ó. Paulo Basile. Baba, meu irmãozinho. Baba. Coitado. Tadinho do Paulo Basílio, eu judi tanto dele, judiação. Aí, Paulo Basílio, ó, pro você, ó, pro você, ó. Será que é pro você? Pro você, ó. É de menos. É, de um jeitinho de falar daqui, uai. Ô, meu amigo querido e todos aqueles que amam esse tipo de vídeo. Um abração e um beijão pra todos vocês, viu? Meu também. Cício, eu já ia falar do Cício da Madalena, mas a Madalena falou, tá falado. Quero falar. Fica falado também? Madalena, o que você tem de bom pra nós aí, preta? Já pronto? Ó, já tá pronta a couve. Couve! Outa noise! O arroz, esse arroz aqui já tá quentinho. Uhum. A fumacinha, tá vendo? Esse outro aqui, ó, que eu fiz também tá quentinho. E aqui é o feijão, deixa eu ver se não pegou. Não pegou por cima. Ai, o trem quente, uai! Por que será? Tem crente, sou.
Trem? Como Por que é? Será? Trem crente? Não, trem quente. Tô embolando a língua aqui. Mostra pra nós o feijão agora. Ai, cuidado pra não pular no seu. Quase que coça boa. E o peixinho Olha. Tá fritando lá. Pode fechar. Então tá aqui de novo pra não sair quente. Mostra aqui. Aí aqui tem alface, né? Mais o alface que ainda falta temperar e que mais comer. E o peixe que tá fritando. E tem uma batatinha aqui também, olha lá. Batata em conserva. Oh, mas isso é bom, hein? E aqui é o outro peixe que tá esperando. E aqui tem os molhos de pimenta, ó. Eu vou tirar esse leite daqui, esse café. Olha a preocupação do nosso amigo Josué lá embaixo, ó. Olha que vida abençoada, ó. O que será que ele tá arrumando lá embaixo, hein? Mexendo com a lagoa lá em alguma coisa? Ele já foi. O fio do poste tinha caído no chão. O quê? O fio do poste tinha caído. Ah, tá. Aquele fio lá é 220. Aquela vaca tá tão só, mas tá berrando. Até o animal sente solidão, né? Que coisa. Trouxe mais uma? Enquanto descansa, rega a pedra, né? Primeira leva, hein, Madalena? Primeira leva. Bora jogar outra aqui, né? Só que o trem tá muito quente, só. Tem que pôr aqui, ó. Deixa eu cortar esse aqui que eu acho que tá muito reto. Galinha se pojando lá na terra. Deve estar bem fresquinha aquela terra lá para estar daquele jeito. Não é à toa que a carne da galinha caipira é uma delícia, né? Bom, agora nós vamos almoçar. Graças a Deus por essa bênção. Que Deus nos tem dado. E com certeza alguns inscritos do nosso canal e alguns inscritos do canal do Kaique, que agora é Vida Mineira, Família Mineira? Família Mineira? Eu confundo direto, não repare não. Vão ter o privilégio de sentar aqui, ó. Sentar aqui não pode sentar não, tá, gente? O José não vai deixar. Sentar aqui e comer aqui também, viu? Deve sentar na mesa. O José tem um coração, a família dele toda tem um coração.